Venho falando sobre Nossa Senhora e de diversas formas, lembrando o privilégio que nós temos de tê-la conosco de uma maneira muito visível, a partir da Catedral e da Basílica Santuário, Nossa Senhora de Belém, Nossa Senhora de Nazaré, e tantos títulos que existem em todo o território da Arquidiocese, honrando Nossa Senhora sob diversos títulos. Seria interessante, então, da nossa parte, aprofundar um pouquinho isto que se chamaria o culto à Nossa Senhora. Qual deve ser o culto à Nossa Senhora? Em primeiríssimo lugar, nunca será um culto de adoração, embora muitos que são cristãos, mas não têm a fé católica, venham a dizer que os cristãos, os católicos, adoram Nossa Senhora. Claro que não adoramos, adoramos somente a Deus. E a insistência, eu creio que talvez até se torne ridícula esta insistência. Não adoramos, primeira coisa. O culto à Nossa Senhora não é um culto de adoração. É um culto de veneração profunda, na convicção de que ela ocupa um lugar de destaque, é o primeiro lugar, lugar eminente no mistério de Cristo e da Igreja. É mãe de Cristo. E se nós honramos Jesus Cristo como o fundador da nossa Igreja, como cabeça da nossa Igreja, é incompreensível que não se ame aquela que foi a origem humana, é a mãe do Filho de Deus, é a mãe de Jesus Cristo. Veneração profunda. Além de uma veneração profunda, é uma devoção confiante. A certeza de que ela nos acompanha como mãe, porque somos filhos também, em Jesus Cristo, nosso irmão, nos tornamos filhos de Maria. A ela, portanto, uma devoção confiante. Como nós temos, por exemplo, para nossa mãe, qual é a atitude, qual é o culto que prestamos à nossa mãe? A da devoção também. Devoção é toda a inclinação do coração no amor que tem a mãe. A Nossa Senhora, nós prestamos o culto de uma devoção confiante. Além disso, é Nossa Senhora invocada constantemente. Outro culto, outra espécie de culto, é uma veneração ou invocação confiante e uma devoção filial e amorosa. Outro culto é o serviço amoroso de Maria. Creio, por exemplo, na minha vida como padre. Devo pregar sobre Nossa Senhora de uma maneira adequada? Devo dar a entender que não é um simples falar, mas um testemunho de convicção pessoal do quanto deve valer na minha vida pessoal, no meu ministério, a presença de Maria. E por isso mesmo, a ela um serviço amoroso. E além disto, uma admiração, eu diria, comovida, e o Círio nos oferece a oportunidade de manifestarmos essa admiração, muitas vezes comovida. Enfim, um estudo sempre cada vez mais profundo do privilégio, dos mistérios, das virtudes, da santidade, do poder, da onipotência suplicante de Maria. A ela, portanto, o nosso culto filial, cheio de amor e cheio de uma convicção de fé quanto à presença do lugar no mistério de Cristo e da Igreja.